achados comprova o relato bíblico dos reis. Por mais que em 2 séculos teólogos liberais usavam a falta de comprovação da história de alguns trechos para criticar a ideia de uma Bíblia inerrante, e um dos seus argumentos mais comuns é que não havia registros extra-bíblicos dos reinados de Davi e Salomão. Contudo, escavações arqueológicas em Israel ao longo das últimas décadas mudaram essa perspectiva. Descobertas recentes mostram que a extensão do reino de Salomão, o maior território de Israel que Israel já teve em sua história, realmente chegou onde o registro bíblico diz. Na edição de fevereiro de 2017, o Journal Archaeological Science, arqueológicos Ellen Ben Yosef e Diffa Langaut, Lida e Aspihir, anunciam as descobertas que fizeram durante as escavações nas regiões inóspitas de Israel. Eles descobriram que Tirma, no extremo sul do país, mais indícios de onde ficaram as lendárias minas do rei Salomão. Eles também aprofundaram o trabalho que foi primeiramente divulgado em 2013.